sede é a cabeça de um concelho relativamente grande, perto de 400 km quadrados, muito povoado, cerca de 40 mil pessoas, portanto 100 habitantes por quilómetro quadrado, gente muito ativa e terra muito progressiva. No último decénio a população subiu 2,2%, quando quase todos os concelhos aqui da região diminuíram. A primeira referência que se lhe conhece é do conde Segerando, que mandou repovoar e defender no ano de 1080. Este conde Segerando é uma das figuras mais importantes da gestação da terra portuguesa. É um homem estranho, foi ministro do rei Moro de Sevilha. Depois passou a ser ministro do rei Cristão de Leão. E foi ele quem disse ao Fernando Magno para vir conquistar esta região. A conquista correu bem e, portanto, Fernando Magno nomeou-o governador desta região toda, que fica entre Coimbra e o Douro. Era o condado conimbricense. Desde a conquista da cidade, foi em 1064, até à morte, seria cerca de 1092, não se sabe ao certo. Foi aqui quase rei, não havia nenhuma autoridade por cima dele. Ele repovoou, recristianizou, reorganizou, defendeu toda esta região e é realmente um dos fundadores da pátria portuguesa. Não aparece o Foral, que certamente isto terá tido. Isto está junto de Coimbra, onde estava a corte. É muito pouco natural que os primeiros reis não lhe tinham dado foral. A verdade é que ele não aparece. O que existe com um prefácio de uma professora da Universidade de Coimbra é o foral novo, o foral manuelino, de 1514, que a Câmara Municipal acaba de editar numa edição primorosa. Isto é um exemplo do tratamento da antiguidade local pelo município. A história em Cantanhede tem um facto muito importante. Em 1370, o juramento solene do rei Dom Pedro, de que casou uns anos antes, ele não se lembrava o ano, mas dizia que era no primeiro dia de janeiro, dizia que era na cidade de Bragança, casou com Dona Inês de Castro. Eu juro que ele jurou a verdade. Não tinha necessidade nenhuma de dizer isso, de indicar quem foi que o casou. Foi Frei Gil Cabral, deão da Sé da Guarda e nessa altura já bispo da Sé da Guarda, embora realmente depois o João das Regras venha dizer que não, que tudo isso era uma fantasia para evitar que os filhos desse casamento fossem considerados filhos legítimos. Há duas estátuas grandes, duas estátuas de bronze. As duas estátuas são uma de um plebeu, Pedro Teixeira, nasceu aqui, em Cantanhede. A outra estátua é de Dom António Luís de Menezes, terceiro conde de Cantanhede e primeiro marquês de Marialva. Pedro Teixeira foi para o Brasil novinho, talvez em 1600, andou na guerra contra os ingleses, que nos queriam apanhar o Brasil, contra os holandeses, que queriam a mesma coisa, contra os franceses, que queriam a mesma coisa, contra os índios tupinambás, e foi sendo promovido, teve galões de alferes, de capitão. O que o tornou uma figura histórica é que ele, a certa altura, resolve organizar uma expedição para determinar qual era a parte da bacia do Amazonas que pertencia a Portugal, de acordo com o Tratado de Tordesilhas.
e qual era a parte que já pertencia à Espanha. É claro que nessa altura não havia GPS, as coisas faziam-se um pouco na base da ocupação efetiva. Este bandeirante chegava, punha logo marcas. Quando chegou a Belém do Pará, criou um castelo, fez um forte, que chamou Forte do Presépio. À volta desse forte, vai-se estabelecendo uma aldeia, que depois é uma cidade. Hoje é a cidade de Belém do Pará. Nessa expedição, ele vai com 1000 aventureiros, vão distribuídos por 50 canoas. Também nessa altura era o domínio filipino, não havia grande questão de dizer se era Portugal ou se era Espanha. Por isso, as marcas dele ficaram lá. O Brasil pode dizer que é Pedro Teixeira, este homem que está na nossa frente em bronze, deve o facto de ser hoje tão grande, tão grande. Foi essa expedição histórica que levou as fronteiras até ao interior da bacia do Amazonas. A outra estátua é de Dom António Luís de Menezes, terceiro conde de Cantanhede e primeiro marquês de Marialva. É como vêem, é uma bela estátua equestre, das melhores que existem em Portugal. A estátua foi erigida aqui mesmo em frente dos passos dos marqueses de Marialva. Hoje é a Câmara Municipal. No exterior está modificado, mas no interior ainda dá bem o aspecto castiço de um passo senhorial no século XVII. Estes Marialvas estão ligados desde há muito tempo a Cantanhede. Em 1391, o rei Dom João I deu Cantanhede a um poderoso fidalgo, Dom Martinho de Menezes, da família dos Teles de Menezes, ainda ligados à rainha Leonor de Teles. Eles foram condes, depois marqueses de Marialva. É de Marialva que deriva a palavra marialvismo. Bom, marialvismo quer dizer uma maneira especial de ser fidalgo e de ser português. Uma maneira um bocado exagerada, de certo modo caricatural. O marialvista é castiço, é tradicionalista, acredita nos mitos históricos, é machista, é valentão, é cavaleiro, é toureiro. Um dos grandes condes de Marialva, o quarto marquês de Marialva, está ligado à história da última corrida de touros em Salvaterra. O filho dele, que era o conde dos Arcos, lhe dava um touro particularmente forte e o touro derrubou o cavalo e ali na praça matou o cavaleiro, matou. O pai, marquês de Marialva, serenamente desce à praça com a sua espada, enfrenta o touro, crava-lhe a espada e mata-o instantaneamente. Ficou célebre esse episódio da última corrida de touros em Salvaterra. É esse mesmo quarto marquês que escreve um livro que é A Luz da Liberal e Nobre Arte da Cavalaria. Eu acho muito interessante esta expressão liberal e nobre. Era liberal, portanto era moderna, era nobre, portanto era antiga, era castiça. Nunca foi reeditado e hoje é um tesouro que aparece raramente. As duas estátuas são do mesmo escultor, Alves André. É um grande escultor, como dizem imediatamente, pelas obras dele, mas é autodidata, quer dizer, não fez estudos de escultura. O escultor Alves André vive aqui numa aldeia, na região de Ançã, mas na freguesia de Portunhos, no lugar de Portunhos. É curioso, reparem a coincidência. A terra que dá pedra continua a dar escultores. Há uma ligação direta entre a matéria-prima e o trabalho que nela se faz.
é curioso esta palavra, Cantanhede. Os filólogos dizem que estão em dúvida qual é a origem, uma palavra estranha, mas parece vir de uma raiz céltica, cante, de onde vem canteiro, de onde vem cantaria, e quer dizer pedra, porque realmente a região é notável pela grande quantidade de pedreiras. As mais célebres são as pedreiras de Ansan. Eu tenho aqui um bocado de pedra de Ansan, como vêem isto, pode-se cortar, é uma terra, uma pedra branca, branda, macia, que se pode quase talhar como uma madeira dura e, portanto, uma pedra ideal para a escultura. E, de facto, é com pedra de Ansan que no Renascimento, século XV e XVI, se fazem obras-primas de estatuária aqui em toda esta região e, sobretudo, em Coimbra. A Escola de Escultura de Coimbra está ligada à pedra de Ansan. Esta riqueza da pedra está documentada na cidade de Cantanhede por um museu da pedra. É um pequeno museu, mas mostra a atividade destas pedreiras e é uma homenagem ao trabalho que durante séculos estas pedreiras têm feito. Um dos grandes escultores que se serviram da pedra de Ansan para as suas obras foi João de Rouen. João de Rouen é um grande escultor francês, vem para Portugal novo, ele já está em Coimbra em 1530 e viveu aqui pelo menos 50 anos. Chegou aqui, casou com uma rapariga, filha do mestre das obras reais e neta de um grande arquiteto, o construtor do Claustro do Silêncio, em Alcobaça. Portanto, isso meteu-o logo neste mundo das obras. É realmente surpreendente a quantidade extraordinária de obras que este homem deixou. Em certos casos, penso que se atribui a João de Rouen todas as peças que foram muito bonitas, muito perfeitas, muito inspiradas e feitas em pedra de Ansan. Uma coisa tão boa, dizem os críticos, só pode ser de João de Rouen. Bom, é preciso pensar que João de Rouen tinha uma oficina em Coimbra e tinha discípulos. É um retábulo feito por ele, é uma Senhora da Misericórdia, aqui na Capela da Misericórdia da Varziela. A Varziela é uma aldeiazinha aqui muito perto de Cantanhede. O que caracteriza os trabalhos de João de Rouen é, em primeiro lugar, um certo naturalismo, uma certa preocupação de se parecer com a realidade. Mas, por outro lado, um grande sentido poético. As figuras dele são todas de um outro mundo. Têm uma doçura, uma pureza, uma espiritualidade que realmente comove. É um grande escultor. Nesta região há muita coisa de João de Rouen, ou que lhe seja atribuída. Muitas peças muito bonitas estão no Museu Machado de Castro, em Coimbra. Também para conhecer quem foi João de Rouen, é preciso vir a Cantanhede. Na Igreja Matriz de Cantanhede há um altar inteiramente à obra dele. A segunda grande riqueza aqui é o vinho. Eu agora estou a falar-lhes na adega cooperativa de Cantanhede. Isto foi inaugurado em 1958, fez o ano passado 50 anos. Em toda a região da Bairrada, a produção atinge os cerca de 30 milhões. Portanto, aqui produz uma quarta parte da totalidade dos vinhos da Bairrada. Vai um pouco para todo o mundo, nos supermercados do Canadá, da Alemanha, este vinho é muito apreciado, muito vendido. Aliás, ele já tem cerca de 30 medalhas de ouro. Aqui nesta adega cooperativa estão associados 1.400 produtores. E as vinhas que mandam para aqui e vêem as suas uvas são cerca de 1.400 hectares. Reparem, 1.400 produtores, 1.400 hectares. Dá um hectare por produtor, em média. Claro que isto não é assim, alguns têm mais, outros têm menos. Mas
Isto mostra uma região de pequena propriedade. Creio que é assim desde sempre. Aliás, o vinho aqui é muito antigo. Já os romanos adoravam o vinho da bairrada. E os romanos gostavam muito, muito, muito de vinho. Porque eles é que inventaram a frase in vino veritas. No vinho está a verdade. Deus nos livre da verdade que está no vinho. A terceira riqueza é o leitão. Esta história do leitão ser característico aqui desta região, porque Cantanhede abarca a Gândara, a Bairrada e o Baixo Mondego, tem sentido histórico. Vem do seguinte: a região foi dividida em pequenas parcelas, entregues a agricultores semilivres que tinham que pagar uma pensão enfitêutica anualmente. Essa pensão era constituída por géneros agrícolas e muitas vezes, por um ou dois presuntos que o senhor recebia, era a carne que ele tinha para todo o ano. O lavrador tinha que ter uma marrã que tinha a sua ninhada de porquinhos, que eram uma dezena, era uma dúzia, por vezes, duas vezes por ano, e ele não podia de maneira nenhuma sustentar todos esses animais. Portanto, matava-os e comia-os. Uma região onde há uma centena de pequenos cultivadores a baterem duas vezes por ano, isto dava centenas e centenas de leitões que se transformaram numa comida popular. Em certas épocas do ano, toda a gente aqui comia o leitão, porque se não comesse, tinham que sustentar. É interessante como a gastronomia de hoje pode lançar luz sobre a estrutura social de outrora. Eu vim falar nisto a uma terra muito interessante, que é Covões. A maior festa que aqui no centro se faz ao leitão é essa de agosto, aqui em Covões. Outra nota importante aqui em Covões é o nível cultural desta população. Há várias coletividades culturais e há, sobretudo, uma banda que já tem 141 anos de existência. Foi fundada em 1868, pois, de então para cá, ela tem-se mantido sempre e a população, consciente de quanto isso vale como instrumento de promoção cultural, fez uma estátua. É a única estátua que existe em Portugal dedicada à Filarmónica, ao músico popular. Não digo que seja uma grande estátua, mas é curioso esta consciência que a terra tem da importância da sua Filarmónica. Aqui nas freguesias de Febres e Vila Mar há centenas de pessoas que trabalham de ourivesaria. Eu estou a falar-vos aqui junto da estátua do ourives ambulante em Febres. Levava atrás uma caixa de folha pintada de verde e a caixa levava os cartões com ourivesaria. Eles percorriam o país inteiro e as aldeias vendiam aquelas peças, trocavam, traziam o ouro velho para muitas vezes reparar e eram de uma honestidade inexcedível. E dizia-se que eram judeus. É muito possível, é muito possível. De qualquer maneira, era um exemplo de honestidade e de trabalho. Hoje já não andam de bicicleta, é claro, o tempo mudou, mas continuam aqui em muitas oficinas a trabalhar o ouro, a vendê-lo, e é realmente nestas duas freguesias a atividade predominante. O concelho de Cantanhede toca no Atlântico. É a Praia da Tocha, um lugar encantador, com pescadores, com redes, com barcos e com uma aldeia realmente linda. É um passeio indispensável para quem vier a Cantanhede. Cantanhede fica, de certo modo, à margem dos itinerários principais. Não longe, a A1 passa a 10 km daqui. Mas isso é o bastante para que as pessoas não passem por aqui. Eu confesso, há 8 anos que não vinha a Cantanhede.
E a diferença que encontro nestes 2 anos é enorme, enorme. Urbanizações novas, modernas, grandes, um hotel confortável. Não havia aqui hotel nenhum quando eu cá estive. A grande surpresa, um parque industrial, digamos a joia da coroa de Cantanhede, é o BioCant. Bio é uma palavra nova. Bio de biologia. Cant de Cantanhede. Porque Cantanhede reivindica hoje o título de capital da biotecnologia em Portugal. O que estão a ver são 2 pavilhões do BioCamp. Está em projeto um terceiro. O terceiro é maior que estes 2 juntos. Ainda está em projeto e já está ocupado em 75%. Porque realmente as empresas que têm investigações neste domínio vêm todas procurar Cantanhede. Trata-se de concentrar aqui um conjunto de estações de investigação muito avançada, tecnologias de ponta, para o estudo das ciências da vida. Um exemplo é o das células estaminais. São células retiradas do cordão umbilical das crianças que nascem e conservadas aqui durante cerca de 25 anos e que permitem substituir as células mortas em vários tipos de enfermidade. Portanto, permite salvar milhares de vidas. O BioCamp pode-se, portanto, considerar uma fábrica da vida, da vida. Aqui cerca de 100 jovens investigadores, muitos vindos da Universidade de Coimbra, alguns da Universidade de Aveiro, estudam aficadamente nas tecnologias mais avançadas. E eu creio que é muito importante que isto aconteça. Eu acho que é uma surpresa grande, porque isto é um passo em frente nesta eterna batalha que todos nós travamos entre a vida e a morte. A vida é um valor positivo, a morte é um valor negativo. E é com passos como este que se vence essa batalha. Eu acho que basta este facto do BioCant para nós estarmos todos agradecidos a estes progressos de Cantanhede.